Que se o miúdo passa, ele... Ei, bichão! Vai lá, cadê? Errou? Aí. Quase valente, né? Foi, veio até. Olha lá. Tem bastante peixe aí. Valeu, meu amigo. O pequeno vem mais rápido, pô. Ele vai sair daí. Entrou. Saiu. Vem de novo. Fico na saída do sangrador do lago. Ei, bichão, agora já ferrou. Ele tá lá na toca. Vai sair da toca agora. Cheio de peixe. Ei, bichão. A chicotada dele pra me perder o alicate. Peraí que eu vou acertar o barco lá. Quanto você acha que tem nesse aqui? 3,5 kg. Isso aí, né? 3,800. É pesar? Vai que eu venho o ano que vem te buscar aqui. Te visitar, lógico. Vai que eu vou lá de lá pra despedir. Tem mais pedreira ali pra cima, ó.